Morreu a segunda vítima de disparo de arma de fogo registrado no último domingo na cidade de Caratinga. Segundo as informações, Fernando Lopes, de 36 anos, ele estava internado, mas não resistiu aos ferimentos. O Lucas Alves está chegando com informações para a gente. É, Lucas, o crime aconteceu, né? Você vai contar para a gente aí a data do crime, mas vai repercutindo, né? Nós vamos contar de mais uma vítima, então, fatal, decorrente dessa ocorrência aí. Boa tarde para você. Boa tarde para você, Nico. Para quem nos acompanha no Balanço Geral, Fernando Lopes estava internado no Hospital Nossa Senhora Auxiliadora desde domingo, quando aconteceu o crime. Um condutor de 27 anos, agora vou relembrar o crime. Condutor de 27 anos, segundo testemunhas da polícia, estava em alta velocidade em uma rua. Carlos Henrique Lopes, o irmão de Fernando, estava fazendo a manobra com o veículo dele nesta via. Para desviar desse veículo, o condutor bateu em um muro. Acabou batendo em um muro, né? Ali começou a discussão. Ele saiu do carro, o condutor de 27 anos, já armado, discutindo com Carlos Henrique. No momento da discussão, Fernando sai de casa, Fernando é irmão de Carlos, ele sai de casa. Segundo testemunhas, ele agride ao condutor de 27 anos. Este condutor armado disparou contra Carlos, que morreu na hora, e contra Fernando, atingindo a região do pescoço. Ele foi levado pelos policiais, com ferimentos graves, até o Hospital Nossa Senhora Auxiliadora. Este condutor, como foi agredido, ele foi encontrado pelos policiais no hospital, procurando por atendimento. Lá, ele foi atendido com escolta policial. A arma utilizada no crime pelo condutor não foi encontrada. Na versão deste condutor, ele só utilizou a arma no momento que ele foi agredido por Fernando. Infelizmente, Nico, é uma briga de trânsito que resultou em duas mortes em menos de 3 dias. Agora, eu deixo uma dúvida. Será que as aulas de meio ambiente, cidadania, da legislação são suficientes? Ou é a população, são os condutores que estão deixando levar ali por irritação e falta de paciência no trânsito? E justamente isso aconteceu no mês das campanhas de sensibilização contra crimes de trânsito. Eu volto com você, Nico. E tem um detalhe, né, Lucas, em cima da sua fala, né? Então, alguém vai dizer, é culpa da pandemia, né? Culpa da pandemia. Depois da pandemia, o povo ficou nervoso. O povo fala isso hoje, né? Vai entender, né? Treinado a gente é. Passa por orientação. É o curso de formação de condutores, né? Aprende tudo lá. Aí qualquer discussão que tem ali no contexto do trânsito é irritação, é buzinação, é xingamento. E por vezes acontece, a gente já falou de outros casos, aí de uma tragédia, ó. Um problema ali de trânsito terminou de uma forma trágica, como contado pelo Lucas, né? Nós estamos falando de duas mortes, a princípio, com uma discussão de coisa de trânsito. Obrigado, viu, Lucas?